nós imos correr na popular de Chantada porque é a do noso povo. Na carreira popular de participar ou animar. Animar e a participar na carreira popular de Chantada. Eu vou a correr a Chantada para que me dê a minha abuela. O 23 de abril, vemos na carreira popular de Chantada.